Quem é que tá ali é o macaco sapeca, é isso? Aham. Você vai pegar ele? Sim. Com o seu poder do quê? Da rede. Então vai lá. Quero ver. Eu caí no fundo e daí machucou. E aí o macaco sapeca foi pego? Aham. E você com seu superpoder? Aham. E agora, o que vai acontecer? Agora eu vou ficar sem olho, sem nariz, sem boca, sem nada. Sem nada? É. Nem uma orelha? É. Vai ficar só com o corpo. Tá bom. Combinado. Tchau, macaco sapeca. Ele tá atrás de mim. Tá? Tá. E o que você vai fazer agora? Dá um golpe nele. Um quê? Um golpe mortal. Qual é um golpe mortal? Um golpe mortal é um golpe que você dá uma vez só e a pessoa morre. Assim? É. Assim nós vamos ver se eu... Isso. Muito bem. Então agora vamos descansar e triunfar a glória de ter eliminado o macaco pateta. Sapeca. Sapeca, muito bem. Vamos.